Hum. A polícia tenta identificar os assassinos do policial civil Jorge Luiz do Nascimento, 64 anos. Foi morto a tiros em Iaúma, como conta Felipe Batista. Um dia depois do tiroteio, resquícios da violência para todo lado. O vidro dessa janela acabou quebrado, atingido por um disparo. No muro, mais três marcas de tiro. A câmera de segurança mostrou o momento em que a casa era atingida pelo tiroteio que acabou na morte do policial civil Jorge Luiz do Nascimento, de 64 anos. O inspetor da Delegacia de Atendimento à Mulher de Jacarepaguá foi enterrado nesta quinta-feira. O Disque Denúncia divulgou um cartaz pedindo informações que possam ajudar a identificar os criminosos envolvidos na ação. São eles que aparecem nessas imagens descendo do carro e abordando o policial e um outro motorista que passava pela Avenida Martin Luther King em Iaúma, na Zona Norte. Eles fugiram depois de abrirem fogo. O carro do inspetor foi atingido por pelo menos 10 tiros. Jorge Luiz foi baleado nas costas e não sobreviveu. A Rebeca ouviu os tiros dentro de casa e está assustada com a violência que não para de crescer no bairro. Eu já fui assaltada duas vezes, uma no Engenho da Rainha, outra na, na Guarapuava. Quase foi assaltado atrás de, da delegacia, é porque eu gravei o rapaz e ele sempre estava rodando por Inhaúma. Diante de tanta violência, é atrás das grades que os moradores aqui de Inhaúma têm se escondido, justamente para tentar driblar a violência. Essa aqui é uma das várias ruas do bairro que foram fechadas com portões como esse, justamente para fugir de tantos crimes. Mas são muitos os relatos de furtos, roubos, tiroteios. Como que aconteceu bem aqui pertinho na Avenida Martin Luther King, que acabou com um policial civil assassinado. Na mesma região, essa câmera gravou uma mulher ao celular sendo roubada com violência por um assaltante nessa moto. Neste outro vídeo de 2020, criminosos abandonam um carro no meio da rua e colocam fogo no veículo. Os moradores também filmaram a ação. Duas pessoas foram queimadas dentro do carro. A Avenida Martin Luther King tem 25 quilômetros de extensão. Corta 12 bairros da zona norte do rio e passa por oito complexos de comunidades, como a do Alemão, para onde os assassinos do policial civil teriam fugido. A população está cansada e assustada diante de tanta violência que deixa marcas físicas e tantas outras irreparáveis. Tem época. Que dá arrastão de manhã, à tarde e à noite, num único dia. É coisa assim, de dois, três arrastões. Então é muito perigoso. Olha, nós entramos em contato com a polícia militar, mas não tivemos resposta.